Vídeo a seguir mostra como solucionar um código de erro apresentado pelo aplicativo Netflix. Ao acessar o aplicativo, ele mostrará o erro de código NW-2-5. Podemos solucionar este tipo de erro de duas formas. A primeira é acessar as configurações da TV pelo botão Engrenagem do controle remoto e depois acessar todas as configurações. Ao selecionar a aba Conexão, você verá a rede com fio e a rede Wi-Fi. Acesse a opção que estiver usando. Neste vídeo usaremos como exemplo a rede Wi-Fi. A tela mostrará a rede conectada e será possível selecionar a opção Configurações Avançadas de Wi-Fi. Desça a tela até encontrar a opção Editar e desabilite a opção Definir automaticamente. Encontre a opção Servidor DNS e apague os números. No lugar, coloque a sequência 8.8.8.8. Depois, aperte em Enter ou Conectar. Após concluir o processo, abra novamente o aplicativo Netflix e veja se ele está funcionando corretamente. Caso você possua um smartphone com um pacote de dados, a segunda forma de solucionar o erro do Netflix é rotear a internet do seu celular para conectar a TV neste ponto de acesso. Na mesma aba Conexão, remova o cabo de rede ou desconecte a rede Wi-Fi usada previamente. Agora, vamos mostrar em seu smartphone LG como habilitar a função de roteador. Os passos podem variar de acordo com o modelo e fabricante. Acesse Ajustes. Vá em Rede e Internet. Depois, Vínculo. E toque em Ponto de Acesso Wi-Fi. Na opção Configure o ponto de acesso Wi-Fi, é possível ajustar o nome e a senha da rede criada. Depois disso, basta ligar a função confirmando em Ativar. Voltando para a TV, verifique se a internet criada aparece na lista das redes Wi-Fi. Ao encontrá-la, acesse e insira a senha definida para esta conexão, pressionando posteriormente em Enter ou Conectar. Ao concluir este processo, abra o aplicativo Netflix e veja se o erro foi solucionado. Se sim, significa que a internet de sua casa apresenta instabilidade. Recomendamos, portanto, contatar o provedor deste serviço. Até mais!